É isso aí, pessoal, você está na SP Centro Automotivo, que é referência em São Paulo. Hoje eu quero falar com vocês sobre suspensão, tá? Você tem que ter um veículo nacional, um veículo importado, quer fazer um trabalho profissional na suspensão, desde a troca de bandejas, buchas, bieletas, terminais, tá? Batente de amortecedores, liga para a SP, traga o seu veículo para cá e faça um trabalho profissional numa empresa que é referência em São Paulo na qualidade. Se você quiser fazer um trabalho de qualidade numa empresa que realmente conhece todo o sistema de suspensão para carros nacionais importados, traz o seu veículo para a SP, liga agora, agenda. A SP manda o guincho, manda a plataforma, você não precisa sair de casa, com todo o comodismo. Por isso liga agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488, porque suspensão com qualidade na SP. SP Suspensão, traz o seu veículo para cá, suspensão completa, bom preço, peças originais, vem para cá, liga, agenda. Muito obrigado, tchau, tchau.